Primeiro Skate Love, diretamente da próxima Skate Park aí, certo? Convida a todos, domingo é festa, campeonato Master, rolê, todo mundo junto e vamos que vamos, certo? Colem, rapaziada, Maia Master 2024, próxima Skate Park, Skate Love, tamo junto. O Thiago PC Jesus, cadê o Thiago? O Leonardo Chelles. O Leonardo Chelles. Rodrigo, segura aí, tá? Segura aí, que aí já, o tio já faz a foto e aí desvazia pra ficar só vocês. O Rodrigo Jesus, certo? Cadê o Rodrigo? GB, segura aí. Sandro Sobral, o que você tem a dizer aí do skate park aí, irmão? Da hora, mano. A rampa é grande, hein? Mas é da hora. Que bom, mano. Rapaziada, tô vendo gente a mais aí no aquecimento dos caras aí. Quem não for desse aquecimento aí, tá andando aí, ó. Não chora não depois, hein. Vem falar, né, que eu fiz isso, fiz aquilo. Mas o erro não fala que fez, né. Então não chora não, hein, neném. Depois dessa categoria aqui, os grandes de ver aí, ó. Retorno do evento vai ser 2 horas. Quem quiser ir almoçar. DJ, quando quiser. Qual é a bateria do Jean? 1 minuto, valeu. Filho Graves, Luciano Prado. Esse é o atleta dele de Maninho. Looks like style. This is to my beggars and sisters. My boy Jail, let your fingerprints on full metal. Jackets like his eyes, so that you can hack it. But you mustn't get caught up in these devilish tactics. Never let the game be used to fall metal. The game's the same, Boricua. Don't watch your step and you'll be like me, amigo. Forensics made the knock, so now he's on death row. Yo, what's the steal? Yeah, it's the before, a little talking, a little style, and a little style. To be a casualty. Marcos Lombardi, central, essa foi a volta do clube de Maninho. Firmeza, firmeza, galera. Pega aquele energético aqui, ó. Yeah,
Vai lá, tem 5 segundos de DJ. Aqui tá de novo, né? Acorda. Yeah, very good track. Thank you.
som. Um minuto a pista é sua, valendo. Tá liberado aí, galera. Felipe, conta. Aquecimento aí pra galera familiarizar com a sua linha. Realize that you were just
Entrada, extremo leste, favela, chegar! Daquele jeito, o minuto, a pista é sua, peças mais feito e parque. Jorge Gil! Let's go.
Thank you.
sujo. Entrada de são duas voltas, olha que é melhor. Cada volta de um minuto. É, um vai, tem slide. Manda a última, vai, vai buscar, galera. Tentativa do laser, viu? Dei sorte, dei sorte. Começando com o Clube Chiclete. Vai, Chiclete. O jogador se despedir. É, tem um slide, tá sorte. Vai ter 25 ainda, seu livro, vai Natal. Lembrando que essa é a segunda volta da terceira bateria da categoria Master, que da vez era Master. Lá na rua pela última, você vê, sobre a cá. Levantando na galera. Já pode posicionando aí o Thiago Negrete. Pode estar na posição. Tentativa do Clint Strong, segundo tentativa do Clint. Tentativa do Clint. Outside, segundo campo. Um final do seu ferro. Tem 30 segundos ainda. Oh, muito legal. Tentativa aí do Rony Gottschalk. 15 segundos. De mais um mensagem do cliente. Vai lá, manda a última manobra. Volta ela daquele jeito, então. Fazer uma tentativa aí. Let's go.
Praticar, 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 pra
minuto, pista sua, um minuto, valendo! Thank you.
sorte. Thank you.
Ficar cantando como se o Jesus Maria, nosso cara mais escola, mas sem lembrar, meu filho, sou a
defendendo Nolly Hill Flip. Isso é o atleta Bolívia, seguir bom dos nossos. Foi a aposta certa no Master. Valeu, tamo junto. Segue aí, BetPix lá. Tamo junto.
Renatão. Vai, Rodrigão, tira aqui, ó. Vou levantar a galera. Yeah.
então um abraço. Nunca mais você vai te chamar que a pista é sua, já é isso. O branco valendo não é. O som evento, vai entrar, tá bom, pode começar quando quiser, monstrão. Isso é monstro, viu? Esse aí é nosso personal trainer do skate. Esse aí é o puro shape, caralho. Vai, vai, vai. Verdade, saindo de frente, viu? Não é pra qualquer um, não. Yeah.
tentativa de um big spin. Tempo para a última manobra GE. Quem gosta de andar de skate, grita aí! Esse raça é malandro. Esse aí é tanto de equilíbrio, filho. Ele chega na moral. Esse LG, big clip. Eu disse sucesso, além de dinheiro, cobrança de inveja. Juiz é ligeiro, hein, juiz? Cabelo crespo, a pele escura. Opa, dona Inglaterra. Dentro do trama, fica vento e não vê nada. Não sente uma estrela. Longe veio o meu escada. Sente o drama, pensa a cobrança. Hotline o aroma na vingança. Lembrando, já quem tá comigo, o drama que eu carrego. Vem cá, senhor. Construíram essa parte aqui, ó, que vocês estão andando, ó, na mão, parceirão. Certo? Naldo, gratidão, mano, todo o carro que você fez, certo, mano? Gosto de reconhecer isso, eu acho que é importante pra história, certo? Vai que vai, que a volta é sua, vai lá. É nosso bombe disfarçado, viu? Sensacional. Quem estiver passando mal, nós temos um bombeiro aqui, ó. Monstro. Legal, beijo no coração. Vai lá e anda com muita emoção. Olha como é que ele vai. Direção 45. Opa! E o flip! Olho de front! Como é bom que eu comprei, sabe? Ó, tudo vermelho, aqui é tudo vermelho. Empowerment, crime, civil rights, family, peace.
aqui. É. Concentra, acerta, irmão. Mais uma, você merece, vai. Mais uma, tem mais uma bola. Tô dando mal boi, hein, meu. Só porque você é bombeiro. Vai. Já não tá mais valendo. Esquece a nota aí, juiz. Já é pra nós, vai. Acerta. Ele quer outra. É, esse é malandro. Oh, aí. Ih, caralho. Tem raidão falando na língua. Oi, hoje. Isso aí é pra mim também, viu? Olha, mano, o Falcão brilhando. Tem o Willian. Vai, meu. Vai, cachorro, vai. Pega um poço, isso mesmo. Bota que você é rua mesmo. Vai. Olho de frango. Bem de frente. Olho de frango. Olho de frango. Olho de frango. Olho de vou chegar em casa sem voz. Vai, doida noite. Vai lá, Maria, acerta o fake kick. Ô, valeu! Vai lá, Maninho, vai, mais uma pra galera, vai. Vai, Maninho. Vai, Maninho, de novo. Entre anjos e demônios.
segundo ainda, Mario. Seja o dia de saco da comunidade. Vai ao fim do clipe, né, de Tatila. Manda aquela última lá pra nós, valeu. Valeu, tá, galera? Vai, Flex, agora, hein, tá tão junto. Esse foi o Mário Valério. Na hora, Mário, só um minuto. Valendo. É, começando aí com o Vitor Valerial. Tentativa aí do Switch, dessa de rock. Só o é, agora sim, o Mike da Jura do Espírito. Que bem vinte aí, Sérgio. É, o Alexandre Rogério tá te levando na mão. Vai que vai. Som de time. É, tá começando a lista. Feito. É, o olha o esforço de vinte ao meio, com 30 segundos ainda. O Jorge de Andrade na rua. É, que bobagem na trave. 10 segundos. Vida de uma violência, senão tira aquela última pra nós, né, Jorge? Vamos encostar, galera. Vida de uma violência, que clube. Esse foi o atleta Joab. Vai ligar as portas da rampa, rapaziada. Vamos encher das portas, por favor. Eu sou a Betinho, eu sou a Jack, a Flávia. É, de verdade, vem cá em mim. Backside Disaster, o quarto. É, o nome da Valeria. É, agora sim, fica no Leão e no pé, 20 segundos. É,
Tentativa do Cristo. Tentativa do Cristo. Manda a última pra nós, vai. Vai levantar a galera, Cristo. E já pode posicionar o Maurício Vichirara. Já fica na posição, né, Maurício? Já era, primeira. Tira aquela última pra nós, vai. Começando aí com o Dolly, 3 slides, tentativa de Thank you.
camisa do evento, irmão. Bem na hora da volta, né, pra dar feio. Tá louco, tio. Mano, tinha que dar câmera aqui na hora da volta, mano. Caralho. Mano, tinha que dar câmera na hora da volta. Começando ali com essa arte que fez uma rua da categoria. Com as idades da missão. Galera, atleta já está na posição, vamos segurar. DJ, solta o som. Um minuto valendo para você, tanto quando quiser, a pista é sua. Tentativa de melhor slide na trave. Olha a calma, chega de novo, mas olha a calma. Passou 20. Vai tranquilo, vai. Tem mais uma volta aí. Just the rhythm track.